E terá início no dia 30 deste mês uma missão do Brasil ao Uruguai para tratar da suspensão temporária ao leite em pó do Uruguai. E quem comenta as relações entre os países do Mercosul é o jornalista Antônio Resch. Olá, quando eu digo para vocês que essa história do Mercosul não vai para frente, não vai adiante, eu não estou mal-humorado nem estou com implicância. Não há, me parece, no espírito, o espírito solidário aqui no Mercosul. A Argentina vive causando problema para as exportações brasileiras. Agora, recentemente, o ministro brasileiro da Agricultura e Pecuária, Blairo Maggi, proibiu a emissão de guias para a exportação do Uruguai, né, ou para a importação de leite e outros lácteos do Uruguai. O que está sendo investigado é que parece que o Uruguai está fazendo a famosa triangulação. O que é isso? Isso é o seguinte: ele compra, vem leite ou queijos da Argentina para o Uruguai, porque a Argentina ou já passou a sua cota de exportação para o Brasil, ou o que seja, e esse leite em pó, leite natural, lácteos em geral, entram no Brasil via Uruguai. Então parece que a exportação uruguaia, na verdade, é a exportação da Argentina triangulada pelo Uruguai. Portanto, o Mercosul é uma famosa encrenca. O espírito de União Europeia, por exemplo, todo mundo vende e compra entre si, ainda não chegou aqui na América do Sul. Até o próximo boletim.